Havia dez tubarões no recife. E podemos vê-los aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez tubarões. Como diz o enunciado, dois tubarões fugiram... Ah, não. Nadaram para longe. Ia dizer fugiram, mas na verdade eles nadaram para bem longe. Quantos tubarões ficaram? Pensemos. Havia dez tubarões no recife e dois deles... Dois deles afastaram-se. Quantos tubarões ficaram? Quantos tubarões ficaram? Quanto é 10 menos 2? Podemos ver aqui em cima. Se tivermos 10 imagens de tubarões e subtrairmos, e subtrairmos, 1, um, 2. Com quantos ficamos? Vejamos. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 10 menos 2, se subtrairmos aos 10 iniciais os dois tubarões que nadaram para longe, é igual a 8.